Oi, eu sou a Amanda, esse é o canal Viagem Top, e eu estou aqui hoje para compartilhar com você resorts com quartos que conseguem acomodar bem de 4 a 7 pessoas. É, eu separei 18 resorts e espero que um deles seja um bom lugar para você ir com a sua família, ter uma família grande e gosta de ter todos aí no mesmo quarto. Então, bora lá começar! Antes de começar esse vídeo, eu quero um, ressaltar que algumas dessas opções é, de, de quartos grandes elas ficam mais caras é, que dois quartos standard no mesmo hotel. O que eu quero dizer com isso, Amanda? É que muitas pessoas acreditam que, ah, se eu colocar sete pessoas num quarto, eu vou pagar menos numa diária. Só que os hotéis não funcionam bem assim. Quando o quarto é para mais pessoas, seis, sete pessoas, eles têm mais de um ambiente. E são quartos com menos é, quantidades no hotel. Então, se tem 100 quartos standard, que cabe dois adultos, três adultos e, e uma criança, um quarto de sete tem uma quantidade muito menor. Então, esse quarto, às vezes, é mais que o dobro do que dois é, do que um quarto standard. Então, sei lá, se o standard custar mil reais a diária, para fazer uma conta redonda, esse quarto para sete pessoas, às vezes, custa R$ 2.500. É, a diária. E aí você vai falar, nossa, é, pô, só por causa que, que cabe todo mundo? Não, porque aí eu, é, é, às vezes é um apartamento, é num lugar mais é afastado, ele tem menos unidades, ele oferece mais serviços, enfim, é por, realmente uma outra experiência. Então, sem as negogolgas, eu só quero te é, salientar essa opção de sempre comparar em é, vez de quatro adultos no quarto, é dois e dois no mesmo, ó, na mesma hospedagem numa categoria inferior, né? E aí vocês vão ter é, mais espaço no quarto, né? Porque às vezes duas camas de casal fica é, é, mais confinado e, do, e, e você vai ter mais um banheiro, né? Dois, é, dois banheiros, enfim. E também tem uma opção também de quartos comunicantes, temos a pesca do, de um lado uma cama de casal, do outro uma cama de casal, com uma porta interna no meio. Então, Daniabate é interessante esse tipo de hospedagem para você. Então, bora lá começar sem mais delongas. O primeiro que eu quero recomendar aqui, um quarto para quatro pessoas, é no Iberostar é Resort, é na Praia do Forte, na Bahia. Ele tem um, uma categoria chamada Family Room. Que é um quarto com duas camas de casal e que você pode se é, hospedar quatro pessoas nele no sistema, tudo incluído. Eu encontrei diárias a partir de R$ 2.500 nesse family home. Os próximos resorts que eu quero compartilhar aqui são dois resorts, ficam em Natal. E também tem quartos considerados Family Room, ou seja, quarto para quatro adultos. São dois resorts que eu recomendo bastante na região de Natal, que é o Ocean Palace e o Sears de Natal. Eles também têm quartos com duas camas de casal, para quem é, tem essa configuração aí de família, dois adultos e duas crianças acima de 13 anos, ou dois adolescentes, ou dois jovens adultos, que estão indo você, ou amigos que estão indo, quatro amigos, né? E que gostariam de um quarto aí, para todos ficarem... Aí. É, juntos então é, eu encontrei nesses, nesses dois resorts é, essa categoria de quarto para quatro adultos por cerca de dois mil reais a diária o próximo resort é, ele é um resort que fica em Aracaju ele tem é, bangalôs prêmios inclusive consegue receber nesse bangalô cinco adultos mais uma criança em um bangalô de dois quartos é, com cama de casal e duas camas de solteiro e uma sala. Então você percebe que já é uma um, não é um simples quarto no apartamento, né, num, num bloco é, de, de resort, né? Ele tem é, um bangalô ou um chalé, né, para você e para sua família dentro do resort. Makai, Aracaju, ele tem essa possibilidade ali de seis pessoas no mesmo. Ambiente privado para você e com sua família, com diários a partir de 3.400 reais. Eu encontrei no site da Macai. O próximo resort também na Bahia é um que eu sempre falo aqui, que tem comparativo aqui no canal. Ele é o Grand Palade. Ele consegue colocar seis adultos no Connecting uh, Rooms, que quer dizer um quarto é, cama de casal mais um sofá-cama conectado por uma porta interna por outro quarto cama de casal, mais um sofocama então fazendo um ambiente comum privado para seis adultos. Então vocês vão ter dois banheiros, dois quartos lado a lado, comunicados por uma porta interna. Essa é a opção do Grand Balado para quem viaja com seis adultos. E as diárias que eu encontrei para esses connecting rooms, né, é, quartos conectados, é de cinco mil reais que basicamente é um, um pouco superior do que a tarifa de dois quartos para três pessoas. O próximo resort eu quis colocar aqui é da minha rede de resorts, é queridinha a rede Vila Galéia. Ele é o Vila Galéia Marés, que ele tem é, bangalôs que contemplam uma família de, de até é, cinco pessoas, né, com criança, uma parte dois, dois adultos, três crianças, e é, é uma opção aí para quem é, não quer se hospedar é, em, em prédio e apartamento e quer ficar mais perto da praia é, num ambiente legal com um preço acessível porque eu encontrei no Vila Galé diárias de desse bangalô a partir de R$ mil reais no sistema all inclusive é realmente um bom custo-benefício e agora continuando aqui no Nordeste é, outro resort que eu achei bem interessante e que tem apartamentos para dois adultos e três crianças, ou seja, cinco pessoas no apartamento. É o Cana Brava, ele tem apartamentos para cinco pessoas. E eu encontrei diárias a partir de dois mil reais, no sistema All Inclusive. Eu considero realmente também, assim como o Vila Galé Marés, que vale bastante a pena é, você é, experimentar esse sistema de tudo incluído, café da manhã, almoço, jantar, bebidas alcoólicas, alcoólicas, todo ali sistema de alimentação é, disponível dentro do valor da diária. O próximo resort também fica é, no Nordeste, ele fica em, mais precisamente em Porto de Galinhas, e é o Summerville, recentemente ele se transformou também no sistema All Inclusive, ele tem quartos para cinco pessoas e é uma suíte muito boa, perfeita para famílias. Tem um ambiente espaçoso, é para quem realmente quer um pouco de frente para o casal e é um conforto para as crianças. As suítes no Summerville ela consegue comportar, nos seus 55 metros quadrados, três é, adultos e duas crianças até 14 anos. Por isso que eu Estou enfatizando aqui que acima de 12 ou 14 anos é considerado adulto e às vezes você tem um filho é adolescente que gostaria de ir com você e que você não vai deixar no quarto sozinho. Então é interessante saber esses hotéis. E a diária que eu encontrei no tudo incluído do Summerville para esse apartamento para cinco pessoas foram cerca de 2.900 reais para toda a família. E agora eu quero compartilhar com você mais resorts desses 18 resorts. Que possuem quartos e ambientes privados grandes para famílias de até sete pessoas. Num próximo vídeo, para que esse vídeo não fique tão longo. Então, inscreva-se aqui no canal, ative as notificações, que o próximo vídeo vai ser a parte 2 desse vídeo, dos 18 resorts com quartos que contemplam até sete pessoas no mesmo ambiente privado. E às vezes é um apartamento, às vezes é o um bangalô, às vezes são quartos conectados com uma porta interna. Então, fica aqui que os próximos resorts também vão valer a pena, hein? Então, eu te vejo no próximo vídeo.